Comandante PNTL Municipio Aileu, Superintendente Jorge Monteiro, informa que está unido a la radio comunidad de Raihusar Aileu, terça semana. E a parte de Lorong Kraik, mais ou menos, e a Tukutolo Atuba Tukuha, e a acidente tráfico ida, que envolve a careta caminhoneta ida, a direção no si capital dili, Atuba Suai, nomos motorizada ida direção do si posto administrativo Mobisi Atuba Ihadiri. Acidente de tráfico né resulta vítima né ve que hala mamate resulta e tenia jovem ida na ran Anastácio Castro Benavides tem que ser idade 18 anos, tem que ser lá com minha vida. Nomos vítima selo Saturnino dos Reis, nebeke hetan kanek todan iha. Acidente ida ne tamba motorizada ne emana in rua. Ida Anastácio Castro Benavides ne mate ia fati. Ida Saturnino dos Reis ne e hetan kanek todan. Tuir Monteiro depois relata a situação no condição do Ministério Público, de minha parte retang orientação a tuhalo detenção ba condutor no ajudante caminhoneta, no dar suspeito se caso nem. Tenema orientação husi Ministério Público, husi procurador turno, aí está detém a 72 horas de tempo, depois está apresenta vai a tribunal de tuir processo a primeiro interrogatório. Nebe suspeito atualmente dadauk ne iha hela sela detensau pentel Aileu Vila Ninian. Durante fulan Janeiro to November tinang rimroro nulu, pentel Municipal Aileu resista kaju asidente trafiko hamutu wal nulu resing hat. Kusi kaju hirak ne resulta emanain rua mate, nang sanul resing itu sofre kanek todan, no seluk kanekaman.